Tem misericórdia de mim, ó Deus. Tem misericórdia, pois em ti a minha alma se refugia. À sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. Ele dos céus me envia o seu auxílio e me livra. Livra-me dos que me espreitam continuamente e querem ferir-me, e são muitos os que atrevidamente me combatem. Ó Deus, cobre de vergonha os que me ferem. Envia a sua misericórdia e a sua fidelidade. Acha-se a minha alma entre leões, ávidos de devorar os filhos dos homens. Lanças e flechas são os seus dentes, espada afiada a sua língua. Os que me espreitam continuamente querem ferir-me, e são muitos os que atrevidamente me combatem. Seja exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. Em Deus, cuja palavra eu exalto, neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que pode fazer um mortal a mim? Ajuntam-se, escondem-se, espionam os meus passos, como aguardando a hora de me darem cabo da vida. Armaram rede aos meus passos, a minha alma está abatida. Abriram cova diante de mim, mas eles mesmos caíram nela. Dás-lhes a retribuição segundo a sua iniquidade. Derriba os povos, ó Deus, na tua ira. Firme está o meu coração, ó Deus, o meu coração está firme. Cantarei e entoarei louvores. Desperta, ó minha alma, despertai lira e harpa. Quero acordar a alva. Em Deus, cuja palavra eu louvo, no Senhor, cuja palavra eu louvo. Neste Deus ponho a minha confiança, e nada temerei, porque o seu Deus está comigo a me proteger. Render-te-ei graças entre os povos, cantar-te-ei louvores entre as nações, pois a tua misericórdia se eleva até aos céus e a tua fidelidade até as nuvens. Se exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória.